meus amigos, estamos no período do forró, estamos já no mês de junho. E vamos ver, vamos verificar qual vai ser a canção, qual vai ser o momento que nós vamos recordar do passado. Vamos ver, vamos acompanhar mais um clipe musical aqui nesse quadro musical. Olhem no seu vídeo o próximo artista. Olha aí. Festa maravilhosa, Maria Alcina. Voltamos em outra oportunidade, voltamos logo com mais um clipe musical, com mais um quadro musical. Até lá, pessoal, aguardem!